São Rafael Marques, hoje completam 3 semanas da cirurgia que a gente realizou no joelho esquerdo dele. É um atleta que tem uma boa condição física, ele conseguiu responder bem ao tratamento, ele surpreendeu muito a gente do departamento médico pela velocidade que ele se recuperou. Ele já estava na transição desde o início da semana. O Argel, hoje de manhã a gente conversando com o Argel, ele ficou muito satisfeito, provavelmente para a semana que vem. Ele já está junto com um grupo treinando forte e indo já para uma fase mais competitiva. O Rafael, ele está bem, a cabeça está boa e a gente está muito satisfeito com o tratamento que a gente conseguiu instituir e ele foi muito, junto com a fisioterapia da Clínica Colucci também, ele foi muito regrado, ele é muito disciplinado, então ele fez tudo o que precisava fazer. E a resposta até surpreendeu todo o nosso grupo do departamento médico. A gente espera agora que ele volte a jogar o futebol que ele sabe jogar e ajude aí o Botafogo.